Oi, bailarinas, tudo bem? Hoje a gente vai fazer mais uma aula. A nossa aula de hoje vai ser o circuito. Lembra daquela atividade que a professora faz lá na aula e desenha na lousa? Cheio de exercícios. Número 1, sapinho, 2, borboletinha, bailarina na meia ponta. Pois bem, hoje a gente vai realizar em casa. Eu vou com vocês falando a sequência que a gente deve seguir. Combinado? A gente vai contar até 20 cada exercício. Vamos lá, então, começar primeiro com borboletinha. Pega uma almofadinha, um tapetinho que vocês têm. Cresce bem as costas, junta os pezinhos e vamos contar até 20 na borboleta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem. Exercício 2. Um pezinho em cima do outro. Mãozinha no pé. A gente vai contar 10 com um pé, 10 com o outro. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Trocou de pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bom. Lembra do sapinho de barriga para baixo? A gente vai deitar, juntar os pezinhos lá atrás e contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Muito bem. Pega a almofadinha de novo ou o tapetinho. Encosta lá na parede. Lembram desse? Bumbum coladinho na parede. Perninhas lá pra cima. Cola bem o bumbum. Abre a perninha até onde der e vai contar até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Para fechar devagarzinho. Vai fazer a borboletinha na parede agora, ó. Junta os pezinhos e 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fecha devagarzinho, sai devagarzinho e a gente vai para meia ponta. Pega uma cadeira, põe pertinho da parede, encosta o bumbum e as costas, sobe o pezinho na meia ponta, segura na parede até 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sai devagarzinho. Muito bem, meninas. Vocês podem repetir essa sequência duas vezes para a gente relembrar nossa sequência do circuito lá da aula. Um beijo. Até a próxima aula. Realizem o movimento do alongamento, que é muito importante para a gente voltar e tá todo mundo bem alongadinha. Um beijo, até a próxima!